É isso, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na venda e distribuição de peças de ar-condicionado automotivo. Por isso você precisa de gás, campo magnético, embreagem, rolamento, válvula torre, válvula bloco, filtro secador, evaporadores, condensadores, linha completa de compressores para carros nacionais importados, compressores novos, seminovos, retificados, linha leve, linha pesada. Você encontra aqui na SP, que é a empresa referência em São Paulo. Por isso você que é do Norte, Nordeste, Sul, qualquer estado do território nacional, liga para a SP e faça o seu melhor negócio. Quer mandar o seu compressor para retificar? Liga para a SP, seu compressor vai ser retificado, você vai gastar muito menos do que você imagina. Por isso ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie o WhatsApp agora, 011 97098 1106. Acesse o site logo abaixo, mesmo Skype, entre em contato com a SP e realize o seu melhor negócio. Vem para cá.